teremos a estreia do Heaven, mais conhecido como Flanalista. Então vamos ver agora ele jogando de suporte ao lado do BRTT. Como todo mundo sabe, né, a gente tá tendo problema com o Lucy, a gente teve que improvisar, o Flanalista teve que entrar em campo, então a gente tava bem instável assim dentro de jogo, e tirando isso, a gente tava com uma gameplay muito passiva, sabe? A gente tava esperando muita coisa acontecer, e a gente conversou ontem, né, um dia antes do jogo de hoje. A gente conversou que a gente queria tomar mais atitude, principalmente no early game. O Shrimp, qualquer campeão que ele pegasse, ele ia procurar mais gank, ia procurar mais luta. Então, foi só uma questão de mentalidade mesmo, que a gente mudou um pouco. O Flamengo sacrificou o BRTT como suporte, e ele não foi bem, também o Heaven não foi bem como atirador. É um momento muito delicado pro Flamengo. 개인적으로는 고치기 쉬웠던 문제점들을 좀 놓치고 있었다고 생각해서 좀 그런 위주로 개인적인 피드백 많이 하면서 오늘 게임 하기 전에 계속 생각했고 좀 뱀픽도 잘 된 것도 있지만 좀 플레이하면서 계속 어제 못한 그리고 여태까지 졌던 경기들 아니면 전체적으로 못했던 것들 다 생각하면서 하려고 했었기 때문에 그래서 이겼던 것 같아요. Depois de 4 dragões e um jogo muito, mas muito dominado pelo Shrimp e pelo robô, o Flamengo vai pra vitória. Tá aí então, o Nexus exposto, o finalista leva as mãos no peito, dá aquela suspirada de alívio e o Flamengo volta a vencer. Comemora o Flamengo e consegue sua quarta vitória no CBLOL.